Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Tayara Santos de Ciências. Sou uma mulher de pele clara, tenho cabelo castanho escuro, um pouquinho abaixo do ombro. Eles estão parcialmente presos hoje. Estou usando um jaleco branco. Aqui atrás de mim tem a logo da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da Secretaria Municipal de Educação. E na nossa aula de hoje, nós temos a participação do nosso intérprete, o Jonatas. Vamos lá agora iniciar mais uma aula de ciências do sétimo ano. Antes de tudo, sejam vocês que estão aí do outro lado muito bem-vindos a essa nossa aula. Saibam que é um prazer e uma alegria muito grande para a gente saber que vocês estão aí do outro lado, que vocês estão acompanhando essas aulas, estão anotando as dúvidas e tirando com os professores nas aulas presenciais. Então, isso para a gente é muito gratificante. Obrigada por estarem aqui de novo. E na aula de hoje, nós vamos estudar sobre. Eu sei que vocês já viram lá no primeiro slide, mas vamos ver agora qual é o tema da aula. Então, a aula de hoje é sobre os benefícios produzidos a partir dos fungos e das bactérias. Agora vocês sabem do que é que eu estou falando, quem são esses fungos, quem são essas bactérias, e vocês sabem algum benefício que é trazido por eles? Vamos aprender hoje aqui. Então, primeiro a gente vai ver quem são essas bactérias, quem são esses fungos e depois o que é de bom que eles trazem para a gente. Então, primeiro vamos compreender o que são essas bactérias. As bactérias são organismos que a gente fala que são unicelulares, porque eles são formados por apenas uma célula. Elas são procariontes, quer dizer que elas não têm núcleo nas suas células, e elas são heterótrofas. Quer dizer que elas não têm capacidade de produzir seu próprio alimento, então elas se alimentam de outros seres vivos, né? Então precisam de outros seres vivos para poder se alimentar. E essas bactérias, embora elas sejam todas unicelulares, elas conseguem se juntar formando colônias aí e acaba trazendo benefícios para todos. Algumas bactérias, elas são causadoras de doenças, é o que a gente chama de patogênicas. E esses organismos, eles acabam ficando conhecidos somente por causarem doenças. Então, quando a gente fala de fungo, de bactéria, de vírus também, a gente imagina que esses organismos só causam coisas ruins. Mas a gente vai ver na aula aqui de hoje que bactérias e fungos também podem trazer coisas boas para a gente, tá? Por exemplo, e quais são essas coisas boas que eles podem trazer para a gente? A decomposição dos organismos que já morreram, por exemplo, é um dos exemplos de uma coisa, de um benefício produzido pelas bactérias e também pelos fungos que a gente vai ver. Então, o que é esse processo de decomposição? Todo organismo, quando ele morre, os fungos e as bactérias que estão presentes nele, presentes ali no solo, eles começam a decompor, desfazer aquele corpo do organismo e retiram do corpo deles nutrientes e depositam ali no solo. E esses nutrientes que voltam para o solo, as plantas podem utilizar para que elas cresçam saudáveis. Aí depois a gente vai lá, se alimenta dessas plantas, ou então se alimenta dos animais que consumiram essas plantas, e a gente vai estar também se beneficiando dos nutrientes que os decompositores colocaram lá no solo. Então, esse é um dos benefícios que muitas vezes a gente nem tem ideia que os fungos e as bactérias fazem por nós. Segundo, algumas espécies podem ser benéficas para a gente, além de produzir além de realizar esse processo de decomposição, elas podem ser benéficas mesmo. Por exemplo, as vacas, elas têm uma bactéria, os bois de uma forma geral, que está lá no intestino deles. E essas bactérias, elas ajudam no processo de absorção da celulose, ou de decomposição da celulose, que é uma substância que está dentro dos vegetais. Como os bovinos só se alimentam de vegetais, né, de grama, eles precisam dessa bactéria para eles conseguirem digerir esse nutriente que está nas plantas. Só os bois conseguem fazer isso, nenhum outro animal consegue. Então, isso aí é um exemplo de um benefício produzido também pelas bactérias. No nosso intestino também tem bactérias boas que ajudam a gente a absorver os nutrientes dos alimentos. A gente nem imagina, né? Mas elas estão lá e elas estão fazendo esse trabalho por nós. E, além disso, também, essas bactérias também podem ser utilizadas no processo de produção de alimentos. Por exemplo, alguns queijos são produzidos a partir desse processo das bactérias. Os outros derivados do leite também, bebidas alcoólicas, os pães, tudo isso podem ser produzidos utilizando bactérias. Aqui está para vocês verem
as bactérias, né? A gente não consegue enxergar olho nu uma bactéria, porém, isso que a gente está vendo nessa placa de Petri aqui são colônias de bactérias, também tem colônia de fungo aí. Então, tem colônias de fungos e de bactérias que a gente consegue visualizar a olho nu. E esse daqui é o processo de decomposição, quando qualquer organismo morre, os fungos e as bactérias vão lá naquele organismo, retiram os nutrientes que estavam no corpo dele, devolvem para o solo. Lá no solo, as plantas podem se aproveitar desses nutrientes para que elas possam se desenvolver. Segundo exemplo, produção de alimentos. O processo de produção do queijo, do iogurte, da coalhada, tudo isso é produzido a partir das bactérias. Então, isso quer dizer que é ruim, que nunca mais eu vou comer queijo, iogurte e Yakult por causa disso? Não, gente. Essas bactérias que são utilizadas nesse processo são bactérias boas, elas fazem bem para o nosso organismo, ou então, pelo menos, não fazem mal. Então, pode consumir com segurança. E um caso bem curioso é o caso desse leite fermentado aí. Geralmente, nas propagandas, eles colocam assim, com lactobacilos vivos. O que são esses lactobacilos vivos? São bactérias, bactérias boas para o nosso intestino. Então, consumir essas bactérias traz aí um benefício para a gente. Essas bactérias, elas também, além de fazer bem para os animais, também podem fazer bem para os vegetais. Como assim? Tem um processo de decomposição, que elas devolvem esse nutriente para o solo e as plantas se aproveitam desses nutrientes. Mas também tem um processo bem curioso que acontece com algumas plantas. As plantas que a gente chama de leguminosas, que é o caso do feijão, por exemplo, elas podem apresentar bactérias associadas ali às suas raízes. E o que é que essas bactérias fazem? Elas fazem um processo de absorção, na verdade, de fixação do nitrogênio. Como assim? O nitrogênio é o gás mais abundante na nossa atmosfera. Só que a gente não consegue absorver esse gás diretamente do ar, nem nós animais, nem as plantas. Então, o que é que acontece? O solo ele tem vários buraquinhos que muitas vezes a gente não enxerga. Esse ar infiltra no solo, rico em nitrogênio. Quando ele encontra as bactérias, que a gente chama de fixadoras do nitrogênio, que estão lá nas raízes das leguminosas, essas bactérias elas capturam esse nitrogênio, transformam ele em nitrato, que é uma substância que as plantas conseguem absorver. Então, esse nitrato vai para as plantas e quando a gente consome os alimentos de origem vegetal, a gente está consumindo esse nitrogênio em forma de nitrato. Então, mais um benefício aí. Essas bactérias, gente, elas podem aparecer das mais diversas formas. Elas podem estar sozinhas, elas podem estar organizadas em colônias e elas têm esses formatos que eu trouxe aí para vocês nesse slide. Essas bactérias que têm essa forma arredondada, a gente chama elas de cocos. Quando esses cocos se organizam em duplinhas, né, de dois em dois aí, a gente chama esse formato de diplococos. Essas bactérias, elas podem ser sozinhas e apresentarem aí flagelos, que são esses cíliozinhos. Aí a gente chama de bactéria flagelada. Elas podem também estar nessa fórmula aqui, parecendo uma cápsulazinha. Aí a gente chama de esporobacteriano. Quando esses cocos se organizam parecendo um colar de pérolas, um grudadinho no outro, a gente chama de streptococos. Já quando esses cocos se organizam de forma desorganizada, bagunçado mesmo, ali um grudadinho no outro, a gente chama isso de estafilococos, que é esse exemplo daqui. Tem as bactérias que têm a forma parecendo de vírgula, a gente chama elas de vibriões. Tem as que são alongadas e nas extremidades elas têm esses flagelos ou esses cílios, aí a gente chama elas de espirilos. E tem as bactérias que elas têm esse formato compridozinho, parecendo um comprimido mesmo, ou então parecendo aquele tic-tac que a gente consome. Então, nesse caso, são os bacilos. E é daqui que vem aquela expressão que a gente viu no slide anterior, os lactobacilos. Então, lactobacilos são os bacilos do leite, a bactéria que está presente ali no leite. E ela tem essa forma daqui, tá? Agora a gente vai falar dos fungos. Os fungos podem ser
unicelulares ou multicelulares. Isso quer dizer que eles podem ter só uma célula, nesse caso eles são microscópicos, ou eles podem ter várias células, só que essas células não estão organizadas formando tecidos verdadeiros. Então, nesse caso, a gente chama de multicelulares e não de pluricelulares, como é o nosso caso. Esses fungos, diferente das bactérias, eles são eucariontes. Isso quer dizer que as células dele têm núcleo, né? Tem um material genético guardadinho ali dentro do núcleo. Além disso, os fungos são heterótrofos, assim como as bactérias. Eles não realizam fotossíntese ou qualquer outro processo para produzir o seu próprio alimento. Eles têm que se alimentar de outros seres vivos, ou então dependem desses outros seres vivos para se alimentar. E o reino dos fungos é o reino fungi. Durante muito tempo, acreditava-se que os fungos estavam no reino plante, junto com as plantas, né? Porque a gente costumava ver os cogumelos que parecem plantas. Só que, na verdade, quando a gente olha a estrutura microscópica deles, a estrutura celular, eles são bem diferentes das plantas, né? Uma coisa que é super diferente é o fato deles não realizarem fotossíntese, eles, como as plantas fazem. Então, por isso, eles têm um reino próprio, que é o reino fungi. Algumas espécies de fungos podem sim causar doenças. Eles atuam junto com as bactérias no processo de decomposição da matéria orgânica. Tem espécies que são benéficas diretamente para os organismos. Por exemplo, os fungos podem se associar com as algas e formar o que a gente chama de líquens, que são umas estruturas que a gente vê geralmente na casca das árvores. E, nesse caso, as duas espécies têm benefício, tanto os fungos quanto as algas que estão ali associadas. Eles podem trazer benefícios para os seres humanos, eles são utilizados na nossa alimentação. A gente tanto come fungo diretamente, é o caso dos cogumelos, né? Tipo champignon, o shimeji, a gente consegue consumir eles diretamente, mas também eles podem ser utilizados no processo de preparação na indústria de alimentos, como a gente vai ver daqui a pouco. Aqui estão os fungos que atuando no processo de decomposição, aquela mesma placa de Petri que a gente viu no exemplo das bactérias, só que o fungo está aqui, as bactérias são esses aqui. Como é que a gente sabe? Porque o fungo, a organização dele, eles parecem uns pelinhos. Vocês já devem ter visto alguma coisa mofada e quando a gente olha, a gente vê como se fossem uns pelinhos ali. Aquilo dali é o micélio que a gente chama, que é a forma do fungo ali, aquela forma do fungo formando uma colônia. Aquilo ali é o micélio. Então, a gente consegue diferenciar dessa forma. Aqui eu estou conseguindo ver essa estrutura, né, do fungo. Aqui já são as bactérias, elas não têm esses pelinhos por cima. Além disso, os fungos podem ser consumidos diretamente, como eu já falei para vocês, na forma dos cogumelos, só que é importante lembrar que nem todo cogumelo é comestível, então não dá para pegar aquele cogumelo ali do quintal e comer, tá, gente? Pode ser muito perigoso. Os cogumelos comestíveis são o shimeji, o champignon, que a gente vê no mercado para vender. E, além de ser consumidos diretamente, eles também podem ser utilizados na produção de alimentos. Então, para produzir o bolo, o pão, a gente precisa do fermento, e o fermento é fungo, né? O fermento biológico é o próprio fungo. No processo de fabricação de algumas bebidas alcoólicas, como, por exemplo, a cerveja é fabricada com a levedura lá, a cevada é uma levedura, por isso que a gente vê essa espuma aí da cerveja, geralmente. Isso é o processo de fermentação que o fungo faz. O queijo, vários queijos são produzidos com fungos, por exemplo, o queijo gorgonzola. Aquilo ali que a gente vê coloridinho, azulado, ou esverdeado, às vezes pode ser acinzentado também, é o próprio fungo. E esse fungo não traz nenhum prejuízo ao ser humano. Só que, claro, não traz prejuízo se consumindo dentro da validade, se armazenado da forma adequada, né? Porque se a gente não armazena da forma adequada, ele pode sim estragar e aí sim vai trazer prejuízos para a nossa saúde. Agora, a gente vai ver um pouquinho nesse vídeo mais sobre essas bactérias, esses micro-organismos do bem. Então, presta atenção aí no vídeo. Olá, pessoal! Hoje eu vou falar sobre os micro-organismos do bem. É que, normalmente, nós ouvimos falar em bactérias, fungos e vírus causando doenças, não é verdade? Pois é, mas hoje você vai saber que existem os micro-organismos que são utilizados para o nosso bem. Confere aí.
Você certamente já ouviu falar nos lactobacilos. Pois bem, os lactobacilos são um grupo de bactérias muito utilizado pela indústria de laticínios. Para quê? Para fazer alguns alimentos que vão nos fazer bem, como, por exemplo, iogurte, bebidas lácteas e aqueles leitinhos fermentados. No caso do iogurte, os lactobacilos pegam a lactose, que é o açúcar do leite, e a transformam em ácido lático. O que é que esse ácido lático vai fazer? Ele vai desnaturar as proteínas do leite e aí o iogurte vai ficar com aquela consistência bem viscosa que a gente conhece. Existem também, pessoal, outros tipos de bactérias que são utilizadas na transformação do álcool etílico em ácido acético, formando o famoso e queridinho vinagre, pois é, que é muito utilizado no nosso dia a dia para temperar saladas e outros pratos. O vinho é outro produto onde são utilizados micro-organismos do bem, pois é, existem micro-organismos chamados leveduras, e essas leveduras vão consumir o açúcar da fruta, no caso a uva, né? E este açúcar se chama frutose, e a levedura transforma a frutose em álcool etílico. E daí ela trabalha nesse processo de elaboração do vinho, que tomado em pequenas quantidades pode fazer bem para a nossa saúde. Se você tem o hábito de fazer pão, você sabe que em determinado momento aquela massa cresce. Por quê? Por causa da fermentação. E quem é que faz essa fermentação, professor Cláudio? É uma levedura chamada Saccharomyces cerevisiae. Essa levedura pega o açúcar da massa e transforma em gás carbônico. E é por isso que esse gás faz com que a massa se expanda. Esse é o processo de fermentação do pãozinho nosso de cada dia. É mais um exemplo de um micro-organismo sendo usado para nos fazer um bem. Bom, pessoal, se você gosta do nosso canal, nunca é demais pedir para você compartilhar. E se é a primeira vez que você está assistindo a nossa matéria, inscreva-se aí, clica no sininho para toda semana você receber as notificações e ficar por dentro do mundo da saúde. Bom, pessoal, essa foi a minha dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Fique de olho na saúde. Viram aí o quanto essas bactérias e os fungos também são úteis no nosso dia a dia? Agora vamos continuar vendo mais sobre esses micro-organismos no próximo vídeo. Os cogumelos são um alimento muito procurado, tanto pelo sabor que possuem, como pelo seu grande valor nutritivo. No entanto, nem todos podem ser ingeridos. Neste vídeo do canal Nossa Ecologia, falamos sobre 13 cogumelos comestíveis e damos algumas dicas para diferenciá-los dos cogumelos venenosos. Shiitake. Originário da China, o consumo deste cogumelo se espalhou pelo mundo, fazendo dele o segundo mais consumido do planeta. Do lado de fora é castanho escuro e o interior é em tons de creme. Se destaca pelo forte cheiro amadeirado e é muito apreciado por ser utilizado em caldos, sopas, sushi e saladas. Porcini. Essa espécie é dos cogumelos comestíveis estrelas da culinária italiana. Tem uma textura muito macia e o material é denso. Seu tronco é branco, com uma capa marrom clara que o cobre por toda a parte superior. Seu sabor lembra a noz e é utilizado em saladas e risotos. Trufa. É o cogumelo mais caro do mundo e se pagam quantias exorbitantes pelas trufas brancas. Eles vêm de raízes de árvores micorrízicas. Como aromatizantes, são incomparáveis e são utilizados em todos os tipos de pratos exclusivos da alta gastronomia. Se você quer descobrir outros aromas usados na cozinha, não perca o vídeo de plantas aromáticas que deixamos aqui acima. Champignon. Esse é o cogumelo ocidental por excelência. Eles são fáceis de encontrar como cogumelos silvestres e podem ser consumidos crus e cozidos de várias maneiras. Matsutake. É um cogumelo comestível de grande valor econômico, é especialmente valorizado no Japão, embora possa ser encontrado em outros países, como China e Coreia, ou mesmo Suécia e Finlândia.
O cheiro desses cogumelos comestíveis é muito apimentado. Tenoki. Outro cogumelo japonês típico, cuja aparência muda muito dependendo se é silvestre ou cultivado. Os silvestres parecem cogumelos pretos comestíveis de cor castanha bastante escura, enquanto os cultivados são totalmente brancos porque são mantidos fora da luz. Os cogumelos enoki têm um sabor bastante doce. O itlacoche, um dos tipos de cogumelos comestíveis por excelência no México, é considerado um patrimônio cultural da culinária pré-hispânica. Possui sabor com toques defumados e seu consumo é comum em caldeiradas no México. E antes de continuar, vamos a um rápido quiz. Os cogumelos são animais, plantas ou nenhuma das anteriores? Pense nisso, que no final do vídeo você saberá a resposta. Shimeji. Ele é facilmente reconhecido graças ao seu característico chapéu em forma de leque e, por isso, também recebe os nomes de damasco seco e ostra. É de cor cinza claro a marrom, embora se torne amarelo à medida que amadurece. Possui aroma intenso e textura delicada. Trompeta preta. Seu consumo é mais comum como condimento ou na forma de tempero seco e moído, embora possa ser consumido sem problemas da forma tradicional. Tem uma cor escura, um cheiro muito suave e um sabor agradável. Cogumelo do anel de fada. É um dos cogumelos mais consumidos e valorizados na Espanha. Tem sabor adocicado e aroma de amêndoa, além de uma cor castanha suave, e uma das suas grandes vantagens é que ele fica excepcionalmente bem conservado, uma vez que não sofre ataques de larvas ou apodrecimento. Portobello. É a mesma espécie de cogumelo que o champignon, mas de outra variedade. É oriundo da costa mediterrânea e sua maior diferença com seu parente é seu tamanho grande, com um chapéu castanho claro de até 15 cm e um sabor mais acentuado. Pé amarelo. Também chamado de camagroc, é um dos cogumelos comestíveis mais fáceis de usar na cozinha devido ao seu sabor adocicado. Tem um aspecto muito característico, por isso é muito fácil de identificar. Morel. É outro fungo muito característico devido ao seu formato, neste caso, uma reminiscência de um favo de mel. Eles também são chamados de cogumelos comenilha e têm um sabor de madeira e floresta bastante acentuado. Como saber se um cogumelo é comestível ou venenoso? Embora cada espécie tenha suas peculiaridades, existem alguns truques que podem ser usados para diferenciar cogumelos comestíveis dos venenosos. Se o tronco do cogumelo ficar azul ao ser cortado, é porque provavelmente você está enfrentando uma espécie venenosa que não deve comer em hipótese alguma. Outra maneira de descobrir é ferver alguns cogumelos com um dente de alho. Se o dente de alho escurecer, também significa que você está lidando com fungos venenosos. E voltando à pergunta que fizemos antes, você já pensou nisso? A resposta correta é a C. Os fungos não são animais nem plantas, mas formam um reino separado, conhecido como reino funge. E aí, você conhece algum outro cogumelo comestível? Conta pra gente! E a gente se vê no próximo vídeo do canal Nossa Ecologia! Viram aí? Os fungos podem ser sim comestíveis, né? Os cogumelos podem ser comestíveis, só que a gente tem que ter muito cuidado. Ele deu aí no vídeo algumas dicas de como identificar se eles são venenosos ou não, mas na dúvida é melhor não confiar só nisso daí. Então vamos consumir só aqueles que estão lá no mercado que a gente sabe que tem essa segurança de que eles são de fato comestíveis, né? Então por hoje a gente vai parar por aqui. Eu vou morrer de saudade de vocês, mas eu sei que a gente tem encontro marcado na nossa próxima aula, que não vai demorar muito. Então, eu fico por aqui e a gente aguarda vocês na próxima aula. Até lá, gente. Tchau, tchau.